Então, galera, a gente voltou de volta mais um dia, de noite. E daí vai pegar a pedreneira, assim, ó. A pedreneira, a gente bota aqui, ó. Vai rápido e vai fazer o forno. A gente tá pegando ali, não vai pedir pra botar ali, mas a gente vai botar ali com aqui, entendeu? Aí vai ser assim, ó. Segura, pega aqui, ó. Vocês compram, a gente tem duas ali guardadas. Tá. Faz aí pro pessoal aí ver você como. pega, faz Com aniversário. força lá. Aí eu pego, faço assim, ó. Força. Eita, tem que botar força, depois o papai faz. Depois o papai faz. Bota as madeiras ali. Vai lá. Não, pai, bota as madeiras aí primeiro. Daqui. Vai lá. Pega lá as madeiras. Tá bem seca essas madeiras, rapaz? E tá bem sequinha. Vai, bota mais logo aí. Bota logo tudo, Davi. Todas de uma vez. Tá bom. Bota todas. Junta todas aí, vá. Tá mais 12 pontos, viu? Vai ser 12 pontos. Bota tudo juntinho, bem juntinho. Bem juntinho aqui, bem juntinho assim, ó. Bem juntinho, só que a gente tem que ter uma palha bem sequinha pra botar aqui, senão o fogo não vai pegar. Vamos procurar. Tá? Pode gravar. Então, gente, meu pai tá botando em um papelzinho. O jeito é assim, ó. A gente vendo até no YouTube, né? Mas a gente quer ver no YouTube que eu falar da cidade. Quase pegou ali, né? Aí você bota, raspar, tirar o pozinho. Aí depois bota o papel com o pozinho ali e acende com a pedreneira. O pai vai botar muito, viu, pai? Não acha não? Né, gente? A minha bota muito. Esse lado aqui é pra Você- raspar, tá vendo? Tem uns dentinhos aqui, ó. Eu vou segurar aqui. Aí, ó. Não tá gravando nada, Davi. Eu tô gravando assim, ó. Aqui, Tem ó, uns gente. dentinhos aqui, ó. Tá vendo? O pai vai segurar aqui, viu? Ó, eu vou segurar aqui, ó. Aí. Pronto, tá vendo? Filma aqui o pozinho. Eu tô mostrando. Esse pozinho aqui que ajuda. Ó. Eu tô mostrando. Eu tô mostrando. Ó, aí vem com cuidado. Bota aqui, ó. Calma, não. Agora vai, Não, ó. não é. Pra mostrar. Ó. Aí, Tá ó. Pronto, ó. Pronto, ó. Bota aí papel mais pra trás. Pronto. Tá aí nosso fogo, ó. Agora é só jogar areia. Não. Tá aí nosso fogo. Tchau, gente.